Boa tarde, gente. Boa tarde, gente. Vocês estão me visualizando? Estão visualizando? Estão ouvindo a minha voz, gente? Tá tudo ok? Boa tarde, gente. Vocês estão ouvindo minha voz, gente? Estão visualizando tudo certinho? Conseguem me ver, gente? Boa tarde. Que bom, Marcela. Que bom, Aires, Luana. Tudo bem com você? Adriene, deixa eu ir para o comecinho para tentar ver o nome de todos que estão presentes, tá? Adriene Neves, Lucas Oliveira. Boa tarde, Danilo Santos. Luana Silva. Nívia Venceslau. Tayane Pereira, Maires. Marcela Gonçalves. Fabiana Lima, Luana Silva. Vamos lá, viu? Rafaela, mais uma vez. Elizabeth, boa tarde a todos. Para quem não me conhece, tá? Vamos começar, claro, nosso web. Para quem não me conhece, eu sou Carlos Oliveira, tá bom, gente? Eu sou pedagogo, especialista em gestão educacional e especialista em educação à distância. Ou seja, isso que vocês estão vivendo agora, vivenciando agora, é uma forma de educação à distância. Porque eu estou aqui na minha residência, vocês, acredito eu, estão aí na casa de vocês, ou no trabalho, etc. Apesar das situações que estão vivenciando. Todos sabem que uma parcela da nossa vida, abre aspas, está vivenciando um novo normal. Boa tarde, Lucas. Bem, como eu ia falando, eu sou Carlos Oliveira. Estou vendo que tem pessoas aí novas. Assim, na minha experiência aqui, tem alunos que eu não consigo, né? Ou seja, eu nunca vivenciei alguma palestra com eles. Tá bom, gente? Porque eu já tenho a oportunidade de vivenciar, de ministrar para vocês. Algumas palestras, inclusive eu fiz até no lá no lado de Paulista, Olinda, não sei se vocês conhecem, me conhecem, lembram, não sei se algum de vocês participaram, tá bom? Mas vamos lá. Vou perguntar mais uma vez, só para ter segurança, tá bom? Só para ter segurança. Perdão, professor. Perdão, gente. Deu uma caída aí, não foi? Vou perguntar mais uma vez para iniciar de fato, tá? Vocês estão me ouvindo bem? Estão visualizando tudo certinho, os slides, coisa do tipo? Eu vou começar agora de fato, tá? Para quem está chegando agora, boa tarde. Meu nome é Carlos Oliveira, tá? Ok, Elizabeth, ok, Débora, então vamos lá. Bem, para quem está chegando agora, meu nome é Carlos Oliveira, tá bom? Sou pedagogo, estou aqui para ministrar para vocês esse momento de web, tá? Vamos dizer assim, webconferência, de palestra, etc., de aula, tá? E o tema, vocês, que nós iremos vivenciar hoje, tá bom? Good vibes, Rafael, obrigado para todo mundo, né? Apesar da nossa vivência que estamos passando agora, né? Infelizmente, esse momento muito chato para todos nós, né? Mas vamos seguir em frente aí com Good Vibes. Boas vibrações. Bom, como eu ia falando, o nosso tema hoje, gente, eu ia esquecendo, tá? Vocês vão ouvir algum barulho aí estranho, é porque na rua onde eu moro, tá bom, gente? Está havendo, está ocorrendo uma reformazinha, tá? Aí, vez e outra passa caminhão, aí vocês vão ouvir, eu creio, com um barulho. Mas dá para vocês entenderem mesmo assim? Esse barulho que está acontecendo aqui fora da minha casa está atrapalhando alguma coisa, vocês?
Se porventura estiver atrapalhando, vocês sinalizem aí que eu volto, que eu falei, com o maior prazer possível, tá certo, gente? Porque, mais uma vez, está havendo uma reforma aqui em casa e eu, particularmente, eu dou muito essas palestras à noite, mas por conta da ocasião, eu estou aqui ficando com vocês. Oi, Maris, não está legal aí, Maris? Você está ouvindo bem, Maris? Ok, Tayana está dizendo tudo ok. Adriane, todo mundo está ok. E Maris, pode responder, por favor? Vamos lá. Como eu ia dizendo, hoje vamos falar, né, sobre uma etapa, sobre uma das etapas, tá, de um processo seletivo. Tá bom, gente? Processo seletivo esse que eu creio que alguns de vocês já vivenciaram, ou também quem nunca vivenciou. É importante a gente. Ok, Lucas, obrigado. Obrigado, Aires, pelo feedback. Para quem nunca vivenciou, perfeito, massa. Vocês vão sair daqui hoje, eu tenho certeza, com uma boa bagagem sobre alguns bizuzinhos massas, tá, gente? Bizus, algumas dicas legais para quem está vivenciando ou quem vai vivenciar o processo, um processo seletivo, tá certo? E para quem já vivenciou, toda experiência é bem-vinda. Também, todas as informações são bem-vindas. Para quem vivenciou, tudo que eu vou dizer aqui agora, eu acho que vocês vão lembrar do que passou ou não. Ou seja, vai ter coisas novas para vocês. E vai ter coisas que a gente. Eita, não sabia que isso era tão. Olha que interessante. Vocês vão fazer uma inflexão e depois uma reflexão sobre a experiência que vocês já têm a respeito desse processo seletivo que vocês já vivenciaram. Tá, gente? Portanto, em relação a isso, vamos falar hoje. Eu gosto de dizer que é a segunda etapa, não, vamos dizer assim. É uma terceira etapa do processo seletivo. Eu acredito, tá, gente? Por quê, professor Carlos? Para quem chegou agora, meu nome é Carlos, tá, gente? Carlos Oliveira. Por quê, professor Carlos? Vou dizer por quê. Hoje em dia, eu acho que vocês vão concordar comigo, muitas das corporações, muitas das organizações, das empresas, etc., empresários, quem tem algum empreendedor, eles gostam e é uma ação que está sendo muito vivenciada, é uma atitude que eu até acho legal, é o quê? É a análise, dos sujeitos a partir das redes sociais. Tá bom, gente? Se vocês não concordarem comigo, pode colocar no concordo, tá bom? Que isso vai ser um diálogo, isso não vai ser uma palestra, uma aula, vai ser um diálogo. Tá? Gosto de dizer que um diálogo online, tá bom? Porque o processo de aprendizagem é esse, tá bom, gente? Paulo Freire já dizia isso, que no processo de aprendizagem todos são iguais, tá? Eu não sei mais do que nenhum de vocês, porque cada um de nós, cada um sujeito, tem uma construção histórica de conhecimento, cada um sabe de algo. Por exemplo, Maris Damaris sabe alguma coisa que eu não sei, Tayano, da mesma forma, sabe de algo que eu também não sei, tá bom, gente? E segue o jogo, segue a vida. Bom, e muitos desses sujeitos que eu já falei, esses empresários, etc., eles estão agora fazendo uma atitude que eu acho legal, que é analisar previamente os sujeitos a partir das redes sociais. Olha que interessante. Ou seja, ele vai na rede social, por exemplo, de Tayane, de Maires, de Elizabeth, de Aires, e aí vai. E ali ele tem uma prévia. Sobre uma prévia, vamos dizer assim, da personalidade daquele indivíduo, daquele futuro colaborador da minha instituição. Vocês concordam comigo, gente? Inclusive, vocês devem conhecer, existem até redes sociais, uma que é bem conhecida, LinkedIn, se eu não me engano, o nome dela, a pronúncia dela, não sei se é LinkedIn, algumas pessoas chamam LinkedIn ou LinkedIn, enfim. É uma rede social que visa isso, que visa, vamos dizer assim, o reencaminhamento de pessoas para o processo de entrada, vamos dizer assim, ou de continuação do mundo do trabalho, tá, gente? É uma rede social muito conhecida, bem. E essas pessoas, elas gostam de fazer essa análise para ter essa prévia de personalidade ou até mesmo de gostos, como é a forma da pessoa viver, a partir da rede social, a partir do Instagram, a partir do Facebook. Inclusive, eu acho que vocês já devem ter acompanhado como isso hoje em dia, como a rede social hoje em dia na nossa vida tem um poder enorme, tá, gente? Por quê, professor? Porque
A partir da rede, de uma rede social, às vezes o sujeito ele é até demitido de uma empresa. Se vocês pesquisarem aí no Google, vocês conseguem ver várias e várias reportagens que trazem como exemplo uma demissão que foi causada por uma atitude dessa forma. Uma pessoa que não agiu bem e divulgou na rede social, automaticamente refletiu esse essa ação refletiu na sua vida profissional. Entenderam, gente? Ok, Rafaela, ok, é isso mesmo. Por isso que eu gosto de acreditar que esse processo da análise pessoal de um futuro colaborador inicia-se nessa busca, nessa pesquisa desse sujeito nas redes sociais. O que é que ele posta? De que forma ele posta as coisas? Como é o seu final de semana? Que muitas pessoas gostam de sempre colocar, eita, final de semana eu tomei umas. Chegando uma. Tem pessoas que ele manda de 5 horas da manhã, numa segunda-feira, posta a imagem no Instagram, no Face, dizendo: Eita, acabei de chegar da balada. Aí eu pergunto a vocês: qual olhar que isso pode construir nesse sujeito que está pesquisando futuros colaboradores, etc.? Claro que não é, claro que isso não é regra, tá? Eu estou falando isso só para uma questão de conscientização também, e considerando. Ok, o que estamos vivenciando agora, esse momento que eu estou passando com vocês, esta construção que estamos juntos configurando, não vai servir, gente, só para o meio trabalhista de vocês, tá? Para vocês que tudo que vocês estão vivenciando aqui nesse momento, e acredito até também que em outros momentos que vocês vivenciaram com outros colegas, outras palestras, é bom, gente, a gente sempre trazer para todos os âmbitos da nossa vida, não só para o meio profissional, para o meio acadêmico, não. Ok? Isso é só um bizuzinho legal para vocês. Bem, como eu ia falando. E muitos desses sujeitos utilizam essas informações. E por conta disso, eu acredito que essa análise poderia ser uma primeira etapa no processo seletivo. Tá? No processo seletivo. A segunda etapa, ou seja, de acordo com o que eu estou mandando para vocês, direcionando para vocês, seria o quê? A própria chamada mesmo, né? Análise curricular. Desculpa, que é onde iremos entrar agora. Tá bom, gente? Vamos aqui falar com vocês sobre um processo de elaboração de currículo. Veja, isso aqui são só ideias construídas a partir do que a literatura, quando eu falo literatura, gente, é o conhecimento científico, tá, gente? Quem sabe que a escola de administração, de marketing, publicidade, eles são direcionados cientificamente, não é achismo. Os teóricos não colocam algum conceito porque eles acham que tem que ser assim, não. Eles colocam os conceitos porque existe uma experiência que, a partir daquela experiência, foi demonstrado, foi direcionado que, eita, o caminho é esse, tá bom? Portanto, a partir dessas ideias que vão ser ilustradas aqui, iremos traçar um modelo que se pede, de certa forma, no mercado de trabalho. E também uma certa forma de preparar vocês para vivenciar esse momento. Tá certo? Até porque quando a gente coloca na internet lá, pesquisa, a gente vê muitos e muitos modelos de currículos, correto? Mas sabe-se que vivemos numa sociedade que a cultura está totalmente sendo atualizada, constantemente sendo atualizada. Automaticamente isso reflete também na produção de documento, em toda a vivência da sociedade. Logo, também nos currículos. Aí esse é o primeiro bizuzinho. A gente sempre prestar atenção e, se for baixar o modelo do currículo, ver se está de acordo com o que se pede, tá? Com o que se pede. Está de acordo com o que se pede, tá bom, gente? E também considerando que os próprios empresários, o que eles pedem, o que eles solicitam, tá bom, gente? Por isso que eu acho interessante essa tomada de consciência, tá bom? Então, como eu falo para vocês, elaboração de currículo. Eu queria que vocês colocassem aqui algumas ideias sobre elaboração de currículo. Claro que vocês já vivenciaram e quem não vivenciou. O que é que vocês poderiam imaginar o que seria isso? De fato, uma elaboração do currículo. Eu queria que vocês, por gentileza, colocassem algumas palavras aí, que é só em palavras, só em termos. O que seria, de fato, essa elaboração de currículo? Por gentileza. Hein, Danilo? Amanda, Jamila, vamos lá, Adriene. Coloque só em termos, em palavras aí, que vocês poderiam
subentender ou entender o que seria de fato a elaboração do currículo. Vamos lá, para a gente deixar essa aula mais dinâmica, para de fato ser uma construção de conhecimento. Isso, Amanda, dados pessoais, perfeito, perfeito, perfeito. Dados pessoais, muito legal. Dados pessoais, considerando que tem que ser dados reais. Muito bem, Adriane, objetivo. Logo eu trago o termo, Adriane, objetividade, né? Que tem currículos que, ou existem pessoas que gostam de dar informações, porém, fazem aquele arrudeio tremendo. Olha o termo, arrudeio, ó. Falam, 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 falam e acabam falando a mesma coisa. Ou seja, não são pessoas objetivas. E hoje em dia vivemos numa sociedade totalmente objetiva. A tecnologia, ela garante isso muito para nós, a objetividade. Por exemplo, vocês querem pesquisar, vocês estão estudando uma matéria, isso, Lucas, informação. Vocês estão pesquisando um conceito de uma matéria, de uma disciplina, aí na hora vocês precisam saber, eita, quem é aquela pessoa que falou aquilo? Chega no Google, pesquisa e automaticamente vai aparecer várias informações daquela pessoa. Ou seja, houve uma objetividade naquela pesquisa. Isso é só um exemplo, sabe, a questão da objetividade. Poucas informações, isso, Danilo? Poucas informações, Danilo, está relacionado à questão da objetividade, né? Poucas informações, porém, com objetividade. Sem, né? Sem arrudeio. Muito bem, Magno, hein? Apresentação pessoal. Isso, tópicos. Mais uma vez também, Magno, questão do tópicos aí, vamos relacionar também à questão da objetividade. Tópicos objetivos. Muito bem, vocês fizeram um resumo, uma síntese muito legal do que hoje em dia a gente procura no currículo. O que os empresários, as empresas, tá? Pedem, solicitam que seja processado em um currículo. O termo principal é esse, Débora, você falou muito bem, é a objetividade. Um documento simples, porém objetivo. Simples, mas que contenha informação. Lucas Oliveira falou aí. Ele disse poucas informações. Quando a gente fala com poucas informações, é questão da objetividade. Que contenha a minha apresentação pessoal. Por quê? Porque o currículo é o cartão de visita, vamos dizer assim, é a cara do futuro colaborador. Tá? Isso, Danilo. Muito bem, claro e curta. Então, gente, diante de tudo isso que vocês falaram, olha. Quem não entender algum termo, se cortar o áudio, alguma coisa, vocês podem me falar, que eu volto numa boa, tá bom, gente? Bem, como vocês me trataram aí o conceito de currículo, elaboração do currículo, vamos aqui traçar agora algumas ideias, tá bom? Isso aqui é o que se pede atualmente a respeito da elaboração do currículo. Olha aí, ó. Tem alguns termos aí que a gente colocou parênteses, por quê? Por exemplo, a foto. Por quê? Porque, gente, existem empresas que fazem as seleções, que elas fazem as convocações. Por exemplo, vocês sabem que existe site de. Você se inscreve, você está sempre acompanhando a oferta de emprego, etc. Existe essa chamada, vamos dizer. E muito dessa chamada, o empregador, a pessoa que quer empregar você. Às vezes também não é nem diretamente o entregador. Ele terceiriza, tá, gente? Ele terceiriza essa ação. Ele terceiriza que uma outra empresa, por exemplo, uma empresa de RH, uma empresa de recursos humanos, de recrutamento, literalmente, elas façam esse processo, tá? E essas empresas, elas são totalmente estruturadas para tal, tá bom? Então, quando essas empresas elas fazem esse convite, muitas vezes elas já colocam lá o que se pedem no currículo, gente. O que é para colocar e o que não é para colocar. Aí eu já vou dar uma dica legal para vocês. Nós temos o hábito, eu acho que a maioria das pessoas tem esse hábito de, nos currículos, a gente sempre ter por obrigação colocar a nossa foto. Olha o termo que está lá, dizendo, não é obrigado. Por que não é obrigado? Efeito, Daniele. Por que não é obrigado? Primeiro, a gente tem que saber ler a informação e o que é que se pede na convocação lá, no recrutamento. Às vezes tem lá foto, obrigatório ou não obrigatório. Foto, é necessário, não é necessário. Entenderam?
Aí eu vou mais uma vez lembrar o termo, objetividade. Porque muitas empresas querem objetividade nesse sentido. Muitas empresas preferem ver de fato a pessoa ao vivo, em loco. Entenderam? Mas existem processos seletivos que pedem sim, manda foto. Se pedem, é óbvio que teremos que seguir conforme o script. É bom, primeiro bizu, tá, gente? Ter cuidado nessas orientações e o que se pede nessas orientações. Dados pessoais. Claro, com certeza tem que colocar os dados pessoais. Gente, eu já tive a oportunidade de várias vezes participar de processo seletivo, tipo, como recrutador, tá? Entrevistador, etc. Eu tenho acesso a documentos que as pessoas não colocavam os telefones, não colocavam e-mails, por incrível que pareça, tá? E pasme, pessoas que já têm, pessoas que já vêm, têm uma vaga experiência no sentido de processar documentos. Tá, gente? Ou seja, a questão de acompanhar de fato, ler com atenção, e na hora de produzir, ter cuidado com o que vai demonstrar e o que não vai demonstrar. Aí eu entro mais uma vez, os dados pessoais. Por que dados pessoais? Porque os dados pessoais é importante demais. Aí, botando uma informação muito boa. Não colocar foto é importante para evitar um pré. Isso. Pela essa aparência. Mas eu acredito, Aires, que não é nem questão desse pré-julgamento. Eu acho esse termo um pouco perigoso, assim, entendeu? Pré-julgamento. Mas é aquela questão da objetividade. Às vezes, gente, o empresário pega um documento, ele olha assim, ou o recrutador, ele olha, ele lê, já tem aquela experiência já, não é? Construída. Que é tudo um hábito que ele vivencia. Ele já vê aquelas informações, ele faz um aparato bem rápido daquela pessoa. E ele já vê se aquela pessoa já está de acordo ou não com o que eles pretendem contratar, entendeu? E nesse caso, uma foto não adianta muito. Vocês concordam comigo ou não? Entendeu? Tá muito na questão da objetividade, mais uma vez. Tá bom, gente. Telefone atualizado. Muito legal, Alice, a sua colocação. Telefone atualizado, mais uma vez. Eu falei do telefone agorinha, né? É importante estar sempre atualizando o telefone, gente. É importante, de vez em quando, você não nunca mais envia o currículo, vê lá no seu modelo se você já tem, vai lá, vê se está atualizado. Não só o telefone, as informações que de fato necessitam. Até mudança de endereço, coisas do tipo. Entenderam, gente? Mais uma vez, o que a gente mais se pede, né, quando a gente vai produzir, o que se é mais necessário é a questão da atenção. Logo, lembra que eu falei que essas coisinhas a gente tem que levar não só para esse âmbito profissional, e sim para o âmbito pessoal, gente. Por que o âmbito pessoal? Porque. Peraí, mano, ficou escuro aqui, tá, gente? Por que o âmbito pessoal? Porque, gente, a gente tem que ser organizado em tudo no mundo, né? Temos que ter foco em tudo. A gente pesquisa que fala que a gente não consegue, digo biologicamente falando, o cérebro não consegue ter dois focos diferentes. A gente consegue focar em uma coisa só. Portanto, se a gente está fazendo duas coisas no seu momento, uma daquelas coisas ali, ou até mesmo as duas, vai sair com algum problema. Tá bom? Então é bom ter foco não só na produção do meu currículo, não só no meu documento, no meu trabalho, não. Em todo o âmbito da minha vida, para a vida toda. Porque hoje é o que se pede. Tá? Olha aqui o que Danilo falou, isso mesmo. Massa. Magno falou, depende da vaga, pois aparece. Isso é verdade, Magno. Concordo, Rafaela falou, Rafaela Lima. Concordo. A pessoa pode ser belíssima de aparência, tem um currículo destruturado. Isso é verdade. Isso aí a gente vê até na ficção, na ficção, né? Em filmes, etc., em novelas, não é isso? Então vamos lá, continuando. Olha aí, gente, o termo objetivo que vocês falaram, olha. Eu gosto de acreditar que objetivo e objetividade é a palavra-chave quando a gente vai processar, criar, configurar um currículo. É a objetividade. Porque quando o recrutador está lá analisando os currículos, ele usa a objetividade nesse processo de análise. Às vezes ele não perde tempo lendo muita coisa, não. Ele só vai ler o foco para ele interessa ali, ó.
E já descarta, vai para outro, vai para outro. Porque imagina a situação. Imagina uma empresa que faz o recrutamento e desse recrutamento ele abre o e-mail para mandar currículos e desse currículo mais de 5 mil pessoas enviam currículo. Imagine que loucura. Se essa pessoa fosse ler, fosse analisar ponto por ponto. E imagine também que esses currículos, cada currículo desse fosse, cada um é relativo a um texto. Como seria o trabalho dessa pessoa? Entenderam onde é que a gente quer chegar na objetividade? Por que eu estou falando isso, gente? Porque as informações, de fato, que eles vão querer saber, vão querer concretizar, primeiro vai ser na entrevista, tá bom? E muitas vezes na entrevista, nas dinâmicas de grupo, vocês sabem que dinâmica de grupo também, eu faço parte hoje em dia do processo seletivo, porque vem aí a análise curricular, aí depois vem a entrevista, tá, gente? Por isso que teve algum de vocês falou lá em cima sobre os dados pessoais. Massa. Aí eu digo sobre isso. A gente tem que prestar atenção em ser fiel em tudo que fala. Ou seja, não vale a pena querer colocar coisa que você não é, querer colocar formação que você não tem, querer pôr experiência que você também não tem. Tá bom, gente? Não adianta, porque um dia, isso é até bíblico, tá? Não existe nada coberto que não seja encoberto. Então, a própria realidade, a própria experiência, o seu dia a dia lá vai demonstrar que você. Oxê! O cara vai ver assim, eita, aquele rapaz ali disse que ele tem experiência com digitação. Aí chega lá na hora da verdade, não consegue digitar nada. Olha aí. Isso, às vezes, o efeito é até pior, viu? Por quê? Porque essas pessoas, eles existem ciclos de conhecimento, existe o network dessas pessoas, as redes de conexão. Empresário X conhece empresário Y, que conhece empresário Z. Aí aquele sujeitinho que colocou no seu currículo que sabia digitação, mas não sabe de nada, isso é divulgado, gente. Olha aí, ó. Aí o cabra ali fica totalmente queimado. O João ou a Maria ficam queimadas com isso. Por isso que é bom a gente sempre ser fiel nos nossos dados. Porque também, às vezes, isso também é quebrado. Olha, essa informação que não existe às vezes, ela é quebrada na própria entrevista. Tá bom? Boa tarde, Brenda. Vamos agora à formação escolar. Tá bom, gente? Não se preocupem em colocar sua formação escolar de fato. Se você é fundamental, não tem problema. Você não é fundamental? Coloca fundamental. Se você é médio, coloca médio e aí vai. Não existe problema algum. Agora, é bom a gente, mais uma vez, se atentar o que se pede, tá bom, gente? Lá no chamado, que a gente fala. Precisa-se de pessoas para trabalhar com vendedor, escolaridade, tal. Entenderam? Se uma vaga pede lá na chamada que a escolaridade é no mínimo graduação, então por que eu que tenho ensino médio vou colocar lá meu currículo? Entendem? É questão do bom senso. Mas nada de colocar informação que não existe. Tá bom? Eu já vi pessoas que colocaram pós-graduação que não tem pós-graduação. Isso não é legal de maneira alguma. Tá bom, gente? Vocês estão entendendo? Estou sendo claro? Hein, Brenda, Marcela? Vocês estão entendendo legal, gente? Por isso que é bom a gente ser fiel no que nós falamos, tá bom? Curso de capacitação. Mais uma vez ali, ó. Se houver, tá? Se você tem algum curso de capacitação, tá bom, gente? Coloca. Mais uma vez, eu vou repetir nessa tela de novo. Não adianta colocar algo que nós não temos, que nós não, é, não, que não tenhamos, tá? Não adianta. Que um dia vai ser descoberto e aí vai. Tá bom? Isso aqui é importante, a experiência profissional, tá, gente? Experiência profissional é importantíssimo. Porque já é um leque, já é um norte da pessoa que está lá fazendo análise do seu currículo, já vai saber. Olha, Eduarda, ela tem experiência com isso. Luana tem experiência, olha, com, por exemplo, tem experiência com trabalhar com marketing. Elizabeth tem experiência de trabalhar com elaboração de documentos, e aí vai. Gente, o currículo nada mais é do que um orientador, tá? Um orientador das informações do futuro colaborador. A pessoa.
Magno botou uma pergunta bem legal. Veja, Magno. Lembra que eu falei sobre a importância da gente ler, tentar saber primeiro se existe alguma chamada, se você vai colocar naquela chamada. Por exemplo, a Coca-Cola está contratando para trabalhar em publicidade. Por exemplo, aí lá tem escrito os atributos. Tá bom, Magno? Então, a gente tem que seguir o que se pede naquele atributo. Agora, de maneira geral, se for uma vaga que você soube por terceiros, e aí vai, eu acho legal quando a gente tenta fazer um currículo. Eu acho que o termo limpo e básico não é legal, Magno. O legal seria o termo de fato objetivo. Tá bom? Esse modelo que vocês vão ver daqui a pouco é um currículo objetivo. Vou dar um exemplo. Eu tenho dois tipos de currículos, tá? Eu tenho um currículo objetivo, esse que vocês estão vendo agora, é bem direto, informação pessoal, formação, etc. Essa coisa é bem diretiva e é bem objetiva mesmo, tá? E eu tenho, gente, um outro currículo que demonstra as minhas ações em cada experiência que eu vivenciei. Ou seja, um currículo mais elaborado. Por quê? Porque existem empresas que solicitam dessa forma. Mas, no geral. No geral, a objetividade é o que está falando mais. Tá, Magno? Ou seja, nas suas palavras, um currículo mais limpo, mais básico, mais direto. Tá bom? Porque às vezes a gente fala um negócio tão elaborado, com muita informação, que a pessoa, quando olha assim, já, oxe, não quer mais olhar. Curso de capacitação, Adriana. Isso é um curso que vocês estão vivenciando, tá bom? Curso de capacitação. Vocês estão sendo capacitados em estruturar currículos. Capacitação profissional. Entendeu? Espero que tenha respondido a resposta de Magno, tá, Magno? A resposta também de Adriano. Adriene, perdão, Adriene. Ou seja, gente, às vezes a gente tenta fazer o mais elaborado, a coisa mais elaborada do mundo, mas acaba prejudicando. Existem momentos na vida onde o simples é mais interessante. No geral, se vocês quiserem tirar alguma dúvida, considerando essa fala de Adriane e de Rafael, pergunta bem restrita também do processo do Qualifica, vocês podem falar com as coordenadoras, com o próprio Adriano, que ele tem essas respostas bem diretivas para vocês. Tá bom? Como é, Magno está falando layout? Ô, Magno, daqui a pouquinho vocês vão ver o layout, tá, Magno? Você e todos e os demais. Eu vou mostrar para vocês um exemplo de layout, tá bom, Magno? Aí você vai ver na prática como é que ficaria esse layout. Entendi, Magno. Então, desculpa, eu interpretei mal a tua pergunta, tá bom? É verdade, Luana. Lembra que eu falei, depende da vaga. Eu acho que eu já tinha falado isso. A gente tem que se atentar com o que se pede. A questão do bom senso. Eu não vou colocar no meu currículo uma formação onde não é necessário. Não se pede naquela experiência ali. Ou melhor, aquela formação que não se pede naquela experiência que tem lá, que eu tenho, perdão, aquela experiência que eu tenho, mas no currículo não pede, não tem valor. Então, tá mais ou menos isso que a Luana falou. Mas isso não quer dizer que você não coloque uma certa experiência. Deixa eu voltar. Dependendo da vaga que você vai, que você pretende, que você almeja, dependendo da vaga, existe experiência que nós vivenciamos que não condiz. Que não é necessário. Pô, vou dar exemplo para vocês, tá? Dar exemplo para vocês. Eu, antes de me formar, gente, eu sou pedagogo, para quem entrou agora, já falei no início, Carlos Oliveira. Pedagogo, sou especialista em gestão educacional, especialista em educação EAD. Eu trabalho com tutoria e assistência de curso de coordenação EAD, de pedagogia, sobretudo, tá? Mas antes disso, eu tenho uma profissão que é totalmente diferente da área educacional. Viu, Luana? Veja o exemplo que eu vou dar. Imagine pedagogo, você sabe que pedagogo, para quem não sabe, o pedagogo ele é habilitado, além de ser professor, ele é habilitado a trabalhar em vários locais. O leque de atuação do pedagogo é enorme, é tremendo, é extenso. Aí imagina, a escola abre vaga para professor. Logo, se eu tenho formação em pedagogo, se a minha experiência anterior, a minha experiência profissional, tá? Anterior, não tem nada a ver com educação, com pedagogia. Então, por que danado eu vou querer colocar lá na experiência de. Não tem nada a ver. Vocês entenderam? Hein, Luana?
Como você me falou, depende da vaga. Tá bom? Vamos agora para outra lâmina. Daqui a pouco eu vou chegar, Magno, no layout que você está querendo saber, tá bom? Eu creio que é essa a sua resposta. Vamos lá. Vou mudar daqui a pouquinho, vejam só. Pronto. Esse, Magno, eu creio que essa imagem aí. Vocês estão vendo com gentileza essa imagem? Isso eu acho que é o layout que o Magno está falando, Magno. Sinaliza aí, Magno, se você estiver visualizando essa outra lâmina aqui do slide, tá? Pronto, gente. Essa lâmina aí, ela é um exemplo, tá? Um exemplo de acordo com o que já foi dito anteriormente, tá bom, gente? Um exemplo do que está se pedindo, ou no sentido de objetividade, o currículo tá aí, olha. A foto é opcional. A gente já viu isso, né? E tem o tema escrito lá, a foto é opcional. Caso prefira, ter cuidado em pôr uma foto atualizada, gente. Isso, olha, é importante, tá? Ok, Magro? Essa é essa dúvida sua, não era isso que você queria ver, não é, Magro? Vocês prestem atenção que em vermelho, tá, gente? São só informações dessa aula, tá? Não é do currículo, é só os direcionamentos que eu vou ler agora, eu estou lendo. Pronto, a primeira imagem da foto está dizendo lá que é para ter cuidado na atualização. E também é bom ter cuidado em que tipo de foto iremos colocar lá na imagem, lá no localzinho, tá, gente? Que eu já vi currículos de pessoas que a foto parecia a foto de que a pessoa estava na praia, tomando banho de praia. De boné. Acho que isso vocês já sabem que a mídia sempre divulga quando vocês estão assistindo alguma entrevista de recrutamento, sobre RH, etc. Eles falam muito sobre isso, esse cuidado, tá? Então, mais uma vez, a questão do bom senso. Coloca uma foto legal, uma foto que mostre de fato seu rosto, tudo legalzinho, tá? Só ter cuidado na atualização, como diz aí, e nessa informação que eu falei anteriormente, tá bom? Só é necessário se o candidato for natural de outro país, olha. Tem mais uma informação a respeito se eu envio ou não, sobre uma necessidade, que é a minha nacionalidade e a idade, tá, gente? A idade, tá? Às vezes eles pedem a idade, tá bom, gente? A idade, a nacionalidade, etc. Tá bom? Ok, Magro, vou falar com o Adriano, tá certo? Vou falar com o Adriano para a gente disponibilizar para vocês algum modelo legal. Mas eu acho que com as ideias que você tem aqui, eu acho que você está falando, Magro, é o template, que é o modelo para vocês inserirem informações próprias, tá bom? Vamos falar com o Adriano. Eu imagino que isso já exista, tá, Magno? Eu imagino, tá? Mas eu vou falar com o Adriano e com os coordenadores do Qualifica. Tá, gente? Mais uma vez, ó. Idade e nacionalidade. Não é tão obrigado, não, tá? Se pedirem, claro, vocês vão colocar. Tá bom, gente? Uma vez o candidato está no ensino superior, entendo que já concluiu o ensino médio. Olha, por que tem essa informação aí? Até questão de... Olha a objetividade chegando, olha. Logo, imagine, Magno, ele é ensino superior. Logo, se Magno tem ensino superior, se Magno, um momento, viu? Momentinho, Natália Ellen. E também vocês não se preocupem que depois. Ô, Evelyn, tudo bem? Eu acho que esse currículo, Evelyn, é um momento legal para você utilizar como primeiro emprego, tá? Porque isso varia muito. A questão do primeiro e segundo emprego não está muito relacionado ao modelo do currículo. O modelo do currículo, Evelyn, está relacionado mais com o que se pede lá o recrutador, tá certo? Existem coisas que, por exemplo, você vai para o seu primeiro emprego, existem tópicos que nesse primeiro emprego seu pede, mas em outro emprego que eventualmente você vá fazer parte, vá ser contratada, pede outras coisas e até às vezes mais simples ou mais complexos, tá bom, Evelyn? Sim, vamos lá, o que eu estava falando. Imagine que Magno tem ensino superior e o Daiane tem ensino médio, por exemplo, tá? Os dois. Só um exemplozinho legal. Aí Magno bota no currículo dele lá. Fundamental, claro, curso, né? Histórico escolar, por exemplo. Como está aqui. Como está aqui. Escolaridade ou formação. Aí, pelo fato de Magno ter ensino superior, ele vai colocar no currículo dele. Fundamental, completo, médio, completo, superior. Ora, se você
Prévio. Jéssica, professor, só se dele a gente colocar a idade. É, Jéssica, é aquela questão. A gente tem que ver o que se pede. Se a empresa pede, entendeu? Pode colocar a idade. É interessante colocar só quando se pede. Eu acho interessante. Tá bom, Jéssica? Eu acho interessante, a minha opinião, tá? Colocar a idade quando se pede. Tá bom? Sim, vamos lá. Aí imagina a ideia, magro superior, mas só que magro coloca no currículo dele lá que ele tem formação, ele tem fundamental completo, médio e superior. Ora, se magro tem superior, automaticamente ele tem o quê? Ele tem médio e fundamental. Não precisa colocar que ele tem o curso médio concluído. Só coloca o quê? Superior. Se Evelyn, por exemplo, tem pós-graduação, especialista, ela vai colocar graduação? Não. Entendeu? Porque se eu sou pós-graduado, subentende-se que eu sou graduado. Porque eu só posso fazer uma pós-graduação se eu for graduado, etc. Isso aí, gente, é questão da objetividade. Claro, mais uma vez, se pede para colocar tudo isso, tem que colocar sua graduação. Ok? Entenderam? Até porque, quando existe o recrutamento, aquela vaga já é direcionada para pessoas com aquela formação X. Tá bom? Então, vamos lá. É importante discriminar, olha, o período de formação e horário, tá bom, gente? Sobretudo o período. Nada, Natália. É bom sempre, gente, em tudo que a gente vivenciar no currículo, colocar o período, tá? Que vivenciou, início e fim. Tá? Início e fim. Currículo tal. Perdão, curso tal. 2012. Início, término. Aí, eu particularmente, eu gosto de colocar barra, né? Boto barrinha. 2012, barra alguma coisa. Tá bom? É importante essa informação. Porque está muito relacionado com a carga horária que a pessoa vivenciou num determinado curso. Tá, gente? Olha, experiências profissionais. Isso é interessante. É importante colocar o ano de cada experiência em ordem crescente. Tá bom, gente? Perdão, em ordem decrescente. Tá? Ou seja, decrescente. Tá bom? E colocar as três últimas ações que você vivenciou naquela experiência. Por quê? Lembra que eu falei que quando o recrutador vai ler aquele seu currículo, ele vai ter uma breve noção que você tem experiência em Y, em X e em Z. Entenderam, gente? De forma objetiva, ele vai ter essa noção, ele vai ter esse. Mais uma vez, o recrutador, ele vai de fato ter mais informações suas, você vai poder de fato falar de verdade, claro, abre aspas, na hora da entrevista. É onde você vai falar da sua experiência, de fato, o que você fazia, literalmente. Tá bom, gente? Aí ele botou uma pergunta. Caso esteja cursando ensino superior, quando estou fazendo o currículo, eu devo colocar ensino médio completo ou ensino superior? É interessante colocar ensino superior incompleto, viu, viu, Aires? Porque você já está na academia, isso já é bom. Entendeu? A experiência de como aluno acadêmico, ela já tem uma visualização, já tem uma visão diferente para o recrutador, entendeu? Porque o acadêmico, ele vivencia, dependendo do curso, já prática relacionado àquela área que você está sendo formado. Por exemplo, educação, pedagogo. Se eu faço curso de pedagogia, eu já vivenciei práticas relacionadas ao meio da educação. Entenderam? Espero que eu tenha sido claro, tá, Ares? Tenha respondido a sua pergunta. Tá bom? Vamos lá. É importante, já falei, ó, é importante colocar aqui uma experiência que eu já falei também, né? Decrescente. Olha mais uma vez da objetividade, tá, gente? Isso aqui é interessante, tá bom, gente? Eu vou ler para vocês, tá? Depois eu vou falar a vocês sobre essa importância do objetivo, tá? O objetivo é muito importante no sentido do currículo, tá bom? O objetivo tem que ser de acordo com a área desejável. Veja, vou falar a vocês por que dá importância. Nada, veja. Quando a gente tiver objetivo, o que é objetivo? É algo que você pretende, não é? Não são coisas, não são objetivos. Perdão, objetivo, é no singular. Eu já vi pessoas, perdão, eu já vi vários currículos onde? Eu já vi vários currículos onde? O sujeito coloca vários objetivos em um só.
Quando não é isso, eles colocam uma frase bem bonita para chamar a atenção do recrutador. Eu quero trabalhar nessa empresa porque eu sou uma pessoa dedicada, competente, lalala, lalala, lalala. Sim, e cadê o objetivo? Um momentinho, tá? Adriana Neves perguntou, mas cadê? Enquanto terminou, mas não colou o grau. Ô, Adriana, veja, você pode colocar essa informação, tá bom? E quando termina normalmente a academia, as faculdades, elas podem dar para o aluno, eu acho que é direito do aluno, tá bom? Podem dar ao aluno um certificado comprovando que você já concluiu o curso. Aí você coloca, claro, e na hora da entrevista você vai falar isso. Entendeu? Entendeu, Adriane? Vamos lá. Como eu já falamos, aí no lugar de colocar um objetivo, no lugar de clareza, na objetividade, a pessoa coloca uma frase, parece um poema. Eu sou competente, eu quero mostrar a minha competência. Não, gente, o objetivo não é isso. Tá bom? O objetivo é demonstrar em que você quer trabalhar. Olha o que está escrito. Vou ler de novo para vocês, Jorge. O objetivo tem que ser de acordo com a área desejável. Ok? Por exemplo, eu sou pedagogo. Abro uma vaga de gestor educacional, de gestor educacional ou de coordenador. Eu vou colocar lá. Meu objetivo é trabalhar de forma bem simplória, tá bom, gente? Bem simplória mesmo. Meu objetivo é trabalhar como coordenador pedagógico. Claro, essa é a minha resposta é bem sintética, tá bom? Eu não coloquei aí, eu quero trabalhar como coordenador pedagógico porque eu tenho competência, porque eu quero o melhor para a empresa. Gente, se a gente está trabalhando, a gente tem que ter. Perdão, deixa eu voltar. Se nós estamos em uma empresa, devemos sim trabalhar para o melhor dessa empresa. Isso é fato. Então não precisa colocar no objetivo que eu quero trabalhar como coordenador pedagógico porque eu quero dar o melhor para a empresa. Se a gente não dá o melhor para a empresa, simples, a vaga vem para outra pessoa. Concordam comigo ou não, gente? Então não é preciso colocar isso de maneira alguma, porque o seu dia a dia vai demonstrar isso. Isso aí, gente, já é cansativo para o. Às vezes o recrutador, quando vê isso assim, ele já passa o currículo, já vai pegar outro. Quando ele vê aquele poema bem bonito no objetivo. Tem tudo escrito, mas não tem objetivo. Quando não é isso, gente, coloca desse jeito, eu já vi, viu? Eu quero trabalhar nessa empresa. Qualquer área, piloto. Não, gente, não é legal. Qualquer área, sim, qual área? Você vai trabalhar como doutor? Você vai trabalhar como motorista de caminhão, se não tem vaga? Não, de maneira alguma. Tem que ser, mais uma vez, objetivo. Tem que considerar a área que você pretende trabalhar. Não é para deixar nada. Objetividade não é deixar nada aberto, não. Objetividade é isso, é foco, é fechar. Eu quero trabalhar nisso e nisso acabou. Fui claro, gente? Entenderam, gente? Tá? Isso é muito. Essa questão do objetivo é um ponto que é muito dito, é muito estudado. Entenderam, gente? É muito importante a gente se atentar a isso. Tá bom? Lucas botou outra pergunta. No caso, eu envio para várias empresas do mesmo dia, diferente. Posso partir para simplicidade ou devo caprichar? Ô, Lucas, depende do que você está dizendo caprichar. Porque quando a gente, se você tentar se atentar ao que está sendo dito aqui, eu creio que vai ser caprichadíssimo os seus currículos, tá bom? Agora, mais uma vez, vou falar isso. É bom a gente se atentar o que é que o recrutador está pedindo no currículo. Isso é muito importante, tá bom? Para nós não enviarmos coisas que não se pedem. Por exemplo, de novo, muitos dos processos seletivos, muitas chamadas, tá? Eles pedem para colocar no currículo o salário que você pretende receber, tá bom? Eles pedem. Mas a grande maioria, eu acredito que, da última experiência, é que eles gostam de tratar isso na hora da entrevista, e olha lá. A entrevista é outra etapa, para saber os pontos assim, da área, é outro momento. Entendeu, Lucas? Acredito eu, se você acompanhar isso e tentar fazer elaborar um currículo desse, seguindo esse alinhamento, essas orientações que estão aqui junto vendo, eu acho que o teu vai ficar bem massa, tá bom? Vai ficar caprichoso e simples, perfeito. Tá, Lucas? Mais uma vez eu vou falar com o Adriano sobre o template do currículo para mandar para vocês. Porque é muito dinâmico, gente, também esse template, esse modelo. Por quê? Porque depende de cada empresa, entendeu? Tem empresa que vai pedir algo que não está aí nesse modelo. Tem empresa que pede coisas que ninguém imagina que vai pedir. Entenderam, gente?
Por isso que é muito relativo, não é legal dar um negócio fechado. Agora, isso que estão tratando com vocês é o que mais se pede, como eu falei no início, tá bom? É o que a literatura mais fala, é o que a experiência mais trata, entendeu? É dados pessoais, é experiência, objetivo, aquilo outro. Mas existem outros critérios que se pedem, que dependem da empresa, etc. Aí vai. Tá bom, Lucas? Vamos mais informações. Sobre referências pessoais. Olha, um exemplo que eu falei agora para Lucas, sobre essa relatividade. Experiências pessoais. Isso se pedia muito, né, gente? Experiência pessoal. Perdão, esqueci o termo, não é esse, não. É referências pessoais. Desculpe, gente. Experiência. Referência. O que é referência? O recrutador liga para a pessoa que você conhece, que você já trabalhou, por exemplo. Eu sou professor, aí eu quero trabalhar de escola, e eu coloco como essa referência um dono de outra escola que eu trabalhei. Aí a pessoa liga, olha, Carlos Oliveira já trabalhou aí já. Ele, como é que ele trabalha? Ele trabalha bem, ele é competente, e aí vai. Isso não existe mais, tá bom, gente? Por que não existe mais? Lembram das redes sociais? Hein? Claro, mais uma vez, que não é regra, tá bom? Só estou dando um exemplo, não é regra, tá certo? Mas a rede social, às vezes, fala muito bem do que seria a nossa personalidade. Mais uma vez, gente, tá? Para não confundirem. Não é regra, tá bom? Mas é uma ferramenta importante. A rede social está nesse sentido. Portanto, não é mais necessário você pedir referência. Como está dizendo aí. Gente, fui claro? Estou sendo claro? Para finalizar, já chegando no finalzinho, aqui está o modelo, para quem estava bem curioso, tá? Do currículo. Eu vou aqui mexer para vocês verem melhor, tá bom, gente? Aqui, ó. Olha o cara que eu colocou aí, parece comigo, o cabo da foto. Vocês estão visualizando aí, gente, o modelo. Olha aí, Lucas. Olha aí a simplicidade no currículo. Estão vendo, gente? Poucos textos, tá? Poucos textos. Vocês podem ver que em cada tópico desse não tem muito texto, gente. Os tópicos são bem, bem, bem objetivos mesmo, tá bom, gente? Veja um exemplo do objetivo. Eu vou abrir aqui para vocês o objetivo, para vocês lerem, tá? Para vocês perceberem como é simples o objetivo, como é direto. Não é aquilo que eu falei, um poema. Vejam só, eu vou aqui aumentar o currículo, o objetivo para vocês, tá? Vejam só o objetivo. Vocês estão vendo aí como só tem escrito? E aí, Lucas, vocês estão vendo, gente? Objetivo. Aprendiz de cursos de ocupações administrativas. Eu, Carlos Oliveira, quero trabalhar com... atuar na área de coordenação de curso. Veja, está bem simplório, de acordo com o que está escrito aí. Veja a objetividade. Tayane, por exemplo, vai trabalhar em publicidade, em redes sociais. Por exemplo, Tayane, bota lá, qual a objetividade? Atuar em meio de publicidade, de redes sociais, etc. Mais ou menos isso, gente. Pode ver que é bem simples, porém, é bem claro, bem objetivo. Dá para entender que a pessoa ali quer atuar como aprendiz de um curso de atuação administrativa, veja. Vocês entenderam como é simples? Não precisa colocar trabalhar nessa empresa porque eu sou competente, porque eu vou dar muito sangue na empresa, porque eu sou uma boa pessoa, eu não chego atrasado, eu sou a pessoa, sou amiga, falo com todo mundo, e vai, etc, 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 veja. Eu já vi, gente, muitos currículos que o objetivo é assim. O objetivo parece uma história. E isso já é fato, já é um ponto do recrutador, já não quero mais, tchau. Por incrível que pareça, gente, tá? Por incrível que pareça, isso, gente, já é um exemplo claro desse exemplo, dessa forma de elaborar um objetivo em um currículo. Por incrível que pareça. Portanto, é bom a gente ter preocupação com isso. Às vezes, olha, é uma coisa simples, né, gente? Mas é tão importante nesse momento
processo seletivo, sobretudo em currículo. Vou aqui abrir mais para vocês, olha. Olha lá, formação escolar. Escola tal e ensino médio. Ou seja, eu já sei que esse cidadão aqui já tem ensino fundamental. Eu já sei que ele não tem ensino superior. Experiência profissional, barra, amigo, ação informal. Estão vendo, gente, que é bem objetivo, gente, olha. O que você fez, tá vendo? Atividades que você fazia de forma bem resumida, gente, olha. Não precisa colocar. Servia alimentos e bebidas, servia cerveja, servia prato de galeto assado, não. Servia alimento e bebida, preparar a mesa, etc. Ou seja, mais uma vez, olha a ação da objetividade aí, gente. Acho que cai na chuvinha boa aqui, viu? Entenderam, gente, como isso é muito importante? Espero que eu esteja sendo claro para vocês, tá bom? Formação complementar. Segunda-feira, mais uma vez, vejam a objetividade que é um currículo. Aí, falo eu, Lucas, Adriene, Natália. É isso, Natália. Quem não tem experiência profissional, tem que colocar que não tem. Porque vai dizer o quê? Beleza, vai colocar, eu tenho experiência profissional. Aí chega na hora da entrevista, por exemplo, qual é a sua experiência profissional? Entendeu? Nesse sentido, tem que ser fiel. Tem que falar a verdade. Não adianta inventar, porque... Tá bom, gente? Porque é complicado. É pior. O remédio vai ser pior. Vocês estão entendendo aí, gente, a objetividade do currículo? Olha aí, olha. Vou baixar mais aqui para vocês verem, tá? Deixa eu diminuir aqui, ver se já... Pronto, aqui é só um exemplinho bem básico, tá? Olha lá em cima os dados pessoais, tudo amarradinho, olha. Vocês estão conseguindo visualizar direitinho esse modelo, gente? Esse template? Pronto, depois disso, depois dessa explanação, tá? Eu acredito que foi bem objetiva também. Obrigado, Amanda. Espero que vocês tenham entendido legal. Agora é a hora de vocês praticarem, tá bom? Como sugestão, vou colocar para vocês aqui, eu vou falar para vocês, quando a gente for... deixa eu voltar aqui essa lâmina, só para ajudar vocês, uma informaçãozinha massa. Quando vocês forem redigirem o currículo, processarem, vocês têm que colocar o nomezinho lá, o maior nome que tem lá, Luan Santana, na fonte 14. Fonte é a letrinha lá do Word, tá bom, gente? E os demais, as demais informações, vocês coloquem em fonte 12, tá? Fonte 12. Porque são as fontes direcionadas pela BNT, tá? Não entendi, Amanda, design para o currículo. Acho que existe essa questão de design, tá? Acho que design é questão do modelo mesmo. Mais uma vez, se atente ao que se pede lá, o que se pede lá no recrutador, na chamada, tá bom? O design é esse aí, olha, o modelo é esse. Tentar deixar justinho lá numa página. No caso, Amanda, eu acho que você está falando a configuração da página, né? Para não ficar muito solto, muito... Como eu falei, eu vou falar com o Adriano, a gente pode disponibilizar o modelo para vocês, o template, tá? Quem precisar, vocês pegam, é só mudar a informação ou as informações. Professor, e se a pessoa já trabalhou sem registro na carteira de trabalho, o que fazer? Não, Lucas, veja, isso aí é importante. Boa pergunta, Lucas. Isso é da história. A experiência não é obrigado. A gente tem experiência, Lucas. Perdão, deixa eu voltar. A gente não tem experiência comprovada na carteira, na CTPS, se eu não me engano. CTPS é? É isso mesmo, se eu não me engano, é isso. Nós não termos essa experiência registrada não quer dizer que nós não temos experiência, tá? Por quê? Porque, gente, existem recrutamentos que você vai viver na prática, que você vai trabalhar, tá? Eu já passei um processo seletivo que a última etapa foi praticar o que eu tinha experiência. Entendeu, Lucas? Ou seja,
Se você coloca lá que trabalhou em tal lugar, não precisa, não precisa muito. Claro que é importante, né? É importante a gente demonstrar na carteira de trabalho, mas isso não é, se você não tem, não é bicho de sete cabeças, não. Coloca lá e na hora você fala. Você pode pegar, por exemplo, se essa empresa que você trabalhou, por exemplo, e não tem registro, empresa, loja, etc., você poderia, no ato, por exemplo, da entrega de documentos, um exemplo, tá, gente? Isso é só um exemplo. Você na entrevista você pode falar, olha, eu tenho experiência, porque ele vai perguntar. Muitas vezes eles perguntam, olha, você tem experiência em tal lugar? Porque isso deve ser algo, uma informação diferente. Quando é algo assim que eles, eita, aí eles vão perguntar, não é regra, tá, gente? Mas acontece. Aí imagine, Lucas, ô, Lucas, você trabalhou você trabalhou como professor, mas não está registrado na carteira. Como foi isso? Você vai falar e você diz, pronto, não está registrado, mas se a pessoa pedir, você pode entrar em contato com aquela escola que você trabalhou na empresa, pedindo para redigir uma cartinha, tá? Redigindo uma cartinha, comprovando que você trabalhou naquele local. Aí você pode entregar isso no ato do contrato de trabalho. Mais uma vez, gente, não é regra, tá bom? São exceções, tá, gente? Isso é só de acordo com o exemplo que o Lucas deu. Ou seja, então, se vocês têm experiência que não foi comprovado, não é comprovado na carteira de trabalho, não se preocupem, gente, tá? Fale, coloque lá. Você não tem experiência? O importante é ser fiel no que vocês estão colocando no currículo. Tá bom? Espero que eu tenha sido claro com vocês, tá bom, gente? Mais uma vez, tá? Foi um prazer imenso estar com vocês. Espero que vocês tenham gostado da aula. Obrigado, Lucas. Obrigado, Natália. Espero que vocês tenham gostado, tá bom, gente? Desse momento massa, que para mim foi maravilhoso. Espero encontrar vocês em outros momentos de informações, tá? Formação não, gosto de dizer. Gosto de falar de construção de conhecimento, tá bom? Porque formação, tudo que a gente vivencia na vida é uma formação. Todo dia estamos nos formando, tá? Obrigado, Lucas. Foi um prazer estar com vocês. Está aí meu contato, tem meu e-mail aí. Quem quiser mandar algum e-mail com alguma dúvida, tá, gente? Pode ficar à vontade, tá bom? Sobre essa aula, sobre outras coisas, tá? Espero que tenha ajudado vocês, tá bom? Com tudo isso. Espero que vocês tenham, de fato, anotado algumas coisinhas massa para vocês salvarem para o futuro de vocês. E lembre mais uma vez, tá, gente? Tudo que vocês vivenciaram aqui, tente levar para toda a vida de vocês, tá bom? Não só para o âmbito pessoal, não. Perdão, não só para o âmbito profissional, desculpa. O âmbito pessoal, familiar, tá bom, gente? Porque é legal. É muito bom, você só tem o que ganhar com isso. Considerar o que você vivencia, não só no lugar. Principalmente quando nós estamos nos lidando, desculpa, principalmente quando nós estamos relacionando com pessoas, tá? Isso que é bom ter cuidado, e principalmente ainda quando é com nós mesmos. Porque é isso, gente, é melhoria pessoal, tá bom? Se a gente busca a nossa melhoria, automaticamente as pessoas também vão querer mudar, vão querer se espelhar em nós. E é tão bom quando as pessoas se espelham na gente, né, gente? É maravilhoso, não é? Foi um prazer. Qualquer coisa, estou à disposição no e-mail, tá? Vou digitar aqui meu e-mail. Deixa eu ver se vai sair. É alexandre.pedagogo. Arroba. Hotmail.com. Deixa eu ver, é isso mesmo. Qualquer coisa pode enviar e-mail para mim, tá? Ou falar com o Adriano, que ele pode fazer a ponte com vocês. Foi um prazer, boa tarde para vocês. Se cuidem, tá? Vamos aí pedir a Deus para essa situação melhorar o mais rápido possível para todos nós. Um abraço, tchau, tchau.